E aí galerinha, tudo bem? Sou eu, Fábio, do canal Conteúdos Ambientais e hoje eu vou tentar responder uma dúvida que aparece muito nos vídeos que eu fiz sobre a portaria 888. E essa dúvida é: professor, o meu empreendimento é classificado como SAA ou como SAC? Um sistema de abastecimento de água ou uma solução alternativa coletiva? Bom, essa dúvida é muito comum, parece muito óbvia de ser respondida, mas não é bem assim. Então eu vou tentar elucidar algumas coisas, beleza? Bora lá! E aí galerinha, tudo bem? Se você caiu de paraquedas aqui e está tentando entender o que é SAA, o que é SAC, bom, vamos por partes. Primeiro, uma rápida contextualização, ok? Em maio de 2021, foi publicada a Portaria 888, que define ali os padrões de potabilidade da água e também que a água pode ser fornecida para as pessoas de três maneiras possíveis: por sistemas de abastecimento de água, SAA, por soluções alternativas coletivas, SAC, e soluções alternativas individuais, SAI. Cada uma com diferentes atribuições, responsabilidades, mas principalmente com muita diferença em relação à quantidade de ensaios que devem ser realizados. Então, se o empreendimento é classificado como SAA, um sistema de abastecimento de água, e ele capta a água de um manancial superficial, nós temos o mais alto nível de exigências de ensaios, o mais alto custo monetário para poder fazer aquilo operar, porque são muitos ensaios que devem ser feitos com uma frequência muito grande. Mas, se o empreendimento é classificado como SAC, uma solução alternativa coletiva, e ele capta água de um manancial subterrâneo, então a quantidade e a frequência de ensaios é muito menor, o que barateia muito mais esse tipo de operação. Por isso, muitas dúvidas surgem aqui no canal sobre: o meu empreendimento é classificado como um SAA ou como SAC? Porque dependendo da classificação, prepare o seu bolso, porque muito dinheiro vai rolar para realizar esses ensaios. O primeiro caminho que eu não quero que você tome é classificar um empreendimento em função do manancial ser superficial ou subterrâneo. Não, não é isso que define a diferença. Segundo, se eu pago ou não pela água, também não é isso que define se é um sistema de abastecimento ou uma solução alternativa coletiva. De acordo com a Portaria 888, lá no artigo 5, também no inciso 5, ele vai dizer que um sistema de abastecimento de água é instalação composta por um conjunto de obras civis, materiais e equipamentos, desde a zona de captação até as ligações prediais, destinada à produção e ao fornecimento coletivo de água potável por meio de rede de distribuição. Vou frisar aqui, rede de distribuição. E você vai descobrir o que é isso lá no inciso 8. Presta atenção. Rede de distribuição, parte do sistema de abastecimento, formada por tubulações e seus acessórios, destinados a distribuir água potável até as ligações prediais. Ok? Então, uma rede de distribuição tem tubulações e seus acessórios. Que acessórios? Registros, boosters, válvulas redutoras de pressão e um monte de outros dispositivos para fazer a água chegar até o consumidor com pressão, com qualidade adequada, ok? E a rede de distribuição termina na ligação predial. E o que é a ligação predial? Inciso 9. Ligações prediais, conjunto de tubos, peças, conexões e equipamentos que interliga a rede de distribuição até a instalação hidráulica predial do usuário. É o antigo cavalete, mas hoje a definição de cavalete nem consta mais na portaria, porque há outras formas consideradas de ligações prediais, ok? Então a ligação predial vai dividir as atribuições, o que pertence à concessionária, à rede pública, e o que pertence a você. Então você tem que ter uma instalação hidráulica predial. E o que é uma instalação hidráulica predial? Acompanha o inciso 10.
Instalação hidráulica predial, rede ou tubulação de água que vai da ligação de água do sistema de abastecimento até o reservatório de água do usuário. Então, uma instalação hidráulica predial está conectada à sua ligação, que está conectada a uma rede de distribuição, mas dentro da sua instalação você tem um reservatório, ou seja, você também tem as suas atribuições individuais para manter a qualidade da água. E essa é a principal diferença entre um sistema de abastecimento de água e uma solução alternativa coletiva. Acompanha comigo a definição de acordo com o inciso 6º do artigo 5º. Solução Alternativa Coletiva de Abastecimento de Água para Consumo Humano, SAC. Modalidade de abastecimento coletivo destinada a fornecer água potável sem rede de distribuição. Ok? Soluções alternativas coletivas não têm rede de distribuição, ou seja, não estão conectadas com ligações prediais de usuários e essas ligações prediais não estão conectadas com instalações prediais do usuário que vão levar água até os reservatórios. Mas não ter rede de distribuição não quer dizer que não possa ter uma tubulação que leve água até as pessoas. Sim. Então vamos dar exemplos para tentar clarear um pouquinho isso daí. Nos sistemas de abastecimento de água, nós temos as chamadas soluções clássicas. Então eu, consumidor, vou pagar para uma empresa ou para uma concessionária, para o poder público, enfim, para que ele tire água lá do manancial e traga até a minha ligação predial. Daqui para dentro, a responsabilidade é minha, incluindo limpeza de caixa d'água, troca de tubulações, acessórios e outras coisas assim, ok? Agora, uma solução alternativa coletiva, ela não pode ter rede. Qual que é o exemplo mais óbvio e mais básico? Os poços, os chafarizes, as cisternas, locais onde as pessoas têm que se deslocar até lá para coletar água. Porém, não ter rede não quer dizer que não possa ter uma singelinha tubulação que leve a água até a sua casa. E isso é muito comum em clubes, hotéis, condomínios verticais, condomínios horizontais. Eles captam água, geralmente de mananciais subterrâneos, fazem algum tipo de tratamento, uma desinfecção ou até mesmo um tratamento convencional, mas essa água é enviada para um reservatório coletivo que vai abastecer todas as pessoas coletivamente. Se acabar a água do reservatório, todas as pessoas ficarão sem água simultaneamente, porque elas não terão um reservatório próprio, lembra? Está descrito lá no inciso 10 e no inciso 9, tem que ter a ligação, a instalação hidráulica predial e tem que levar água até o reservatório do usuário. Então, se o usuário não tem nenhum reservatório, mas a água chega por outros meios, ele vai ser classificado como uma solução alternativa coletiva. Isso é muito comum. Se nós pegarmos condomínios de casa hoje em dia, eles tiram a água do subterrâneo, levam para um charutão ou um reservatório elevado e por uma tubulação, um barrilete, distribui água para cada casa. Mas essas casas não têm nenhuma caixa d'água, apenas essa única tubulação que abastece um banheiro, que abastece a cozinha, mas não tem um reservatório próprio. E eu acho que essa é a principal diferença para você poder classificar o seu empreendimento como um sistema de abastecimento de água ou uma solução alternativa coletiva. É o meu caso aqui. Eu moro em um prédio, antigo inclusive, que não tem nem ligações individuais. Aqui tira-se água do subterrâneo, leva para um reservatório e desse reservatório desce uma prumada que tem derivações para as cozinhas, para os banheiros, para as áreas de serviço. Então, se alguém quiser fechar a minha água, não tem como. Ele tem que fechar todas as prumadas e todos os andares ficarão sem água. Então, a minha conta de água é coletiva, dividida igualmente entre todos os moradores do prédio. Então, existe uma tubulação, mas não existe uma rede de abastecimento, uma rede de distribuição. E aí fica muito nítido que aqui, no caso, seremos classificados como uma solução alternativa coletiva. Então, eu acho que a forma mais clara da gente poder dividir entre sistema de abastecimento de água e solução alternativa coletiva é: quem é o responsável por limpar a caixa d'água?
Se é você, com seu próprio dinheiro, com sua própria mão de obra, com seus próprios interesses, provavelmente você está enquadrado dentro de um sistema de abastecimento de água. Se isso tem que ser definido numa convenção de condomínio, todo mundo vai pagar, todo mundo vai ficar um período sem água para que aconteça a limpeza, isso provavelmente será uma solução alternativa coletiva. Ah, importante falar aqui, caminhão-pipa não é mais enquadrado como uma solução alternativa coletiva. Sim, porque um caminhão-pipa, ele pega a água de algum lugar, ou de um sistema de abastecimento, ou de uma solução alternativa. Ele só é um veículo de transporte. Tem obrigações descritas na portaria 888, mas ele não é classificado nem como SAA, nem como SAC. É uma correção que eu preciso fazer no meu vídeo, inclusive, que eu falo da portaria 888, tá joia? E por último, para não ficar de fora, para dizer que eu não falei, as soluções alternativas individuais são aquelas que fornecem água para uma única família e os seus agregados. Então estamos falando de poços caipiras, estamos falando de cisternas que abastecem ali uma pequena comunidade, porque geralmente a comunidade é formada por parentes, né? Todo mundo ali meio que se conhece. E você não pode fornecer água nem cobrar pelo uso dela para outras pessoas, porque senão você muda de patamar e passa a ser classificado como uma solução alternativa coletiva. E as obrigações mudam bastante também, ok? Então é isso, galerinha. Se você tem alguma coisa para acrescentar que eu não disse, algum manual que vai melhorar a qualidade da aula, posta aqui nos comentários que eu reposto na descrição do link. E na descrição do link também você vai ter as opções para adquirir o meu e-book ou livro físico, Sistemas de Abastecimento e Tratamento de Água para Técnicos, tá bom? Eu sei que é impossível abordar todas as variáveis possíveis, mas eu espero ter clareado um pouquinho essa dúvida aí, tá joia? E se você puder deixar aquele joinha, curtir, compartilhar, comentar, isso me incentiva a fazer sempre mais conteúdos ambientais, beleza? Obrigado para você que aguentou até aqui, um abraço, um beijo, um queijo e até o nosso próximo vídeo.